floor. You say we're meant to be, but I've seen your Odyssey. I'll be a casualty when morning comes. Can't be good for my sanity. Can't be good for my love. Então, sou o Johnny, mais conhecido como Johnny X, e você está aqui no meu canal. Galera, quero avisar rapidinho que dia 19 estarei em Brasília pro Moto Capital. Moto Capital. Foda demais. No dia 19, 20, 21 e 22 e 23 de julho. A gente vai estar lá daquele jeito, vamos fazer uma filmagem bem bacana. Muito foda, mano. Muito foda, tio. Então, galera, por que que eu parei um pouquinho de gravar com moto e tal? Vocês devem saber que eu já tô sem a moto já tem algum tempo, né? Então, eu vendi a moto. Cara, eu sinto saudade. Todo dia, eu não vou negar. Batalhei muito pra conseguir aquela moto. Era um sonho. E ainda é um sonho de ter outra. E, assim, em abril eu ia comprar outra moto. Mas aí eu tive que resolvi investir, comprei essa câmera, gastei algumas coisas lá em casa também. Então eu tive que dar uma investida. Não sei se vocês sabem, mas eu sou militar do exército, sou cabo temporário, né? Então meu ano tá acabando, já tenho 7 anos de exército, tô indo pro meu 8º ano. Então fiz muita merda aí, mas muita coisa boa também. E a gente tem que estar somando ainda a força. A instituição, o Exército Brasileiro, foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Então, vocês que quem já serviu o Exército sabe os valores que você aprende. Então, só tenho a agradecer ao Exército. Se não fosse o Exército também, meus olhos, eu fiz cirurgia. E se não fosse o Exército, estaria cego hoje. Então, agradeço mais uma vez ao Exército. E vai ser chave demais. Outra coisa, rapaziada, a moto do meu tio, a Daytona, tá solcando. Na verdade, ela tá solcando, ela tá com a ponteirinha lá, vou colocar a ponteirinha e vou deixar ela solcando também pra vocês verem. Tem muita novidade pra você, muita novidade. Tem o vídeo do meu capacete novo, cara, vocês não viram. Meu capacete novo, muito top. Então, como colocar a GoPro no capacete? Poxa, chave demais. Meu sonho de ter outra moto não acabou. Não acabou, tive dinheiro em abril pra comprar outra, mas não deu pra comprar. A gente coloca outras prioridades na frente. E em breve eu vou ter a moto do jeito que eu queria. E vocês vão curtir demais. E esse canal nunca mais vai morrer. Até mesmo porque depois que eu sair do quartel, eu vou gravar direto pra vocês. A gente vai estar super junto.